Gente, o vídeo de hoje eu tô aqui pra trazer pra vocês uma make com produtos baratinhos, isso mesmo. No vídeo de hoje, gente, eu vou mostrar pra vocês como fazer uma make com produtos baratinhos, produtos acessíveis que você encontra em qualquer lugar. Eu fiz essa make bafônica aqui, ó, e que vocês vão ver todo o decorrer e toda a passo a passo desse vídeo agora. Então, vem comigo. Então, gente, vamos começar, né, a nossa make com produtos baratinhos. Sempre antes de fazer uma maquiagem, sempre antes de fazer qualquer coisa na pele, vocês têm que hidratar o rosto, limpar o rosto. Então eu sempre começo limpando o meu rosto. Então essa parte eu vou deixar bem aceleradinha pra não deixar o vídeo muito grande. Então vamos limpar o rosto. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna what's left, and on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on. Pronto, gente, já cuidei do meu rosto, já limpei, já purifiquei, já hidratei, já protegi também, porque é sempre bom proteger o rosto. Essa parte eu deixei rapidinho porque eu vou mostrar pra vocês um vídeo, vou fazer um vídeo pra vocês, na verdade, de como que eu faço pra cuidar do meu rosto, quais são os cuidados que eu venho tendo pra cuidar do meu rosto. Então eu deixei essa parte rapidinho porque depois eu vou gravar um vídeo pra vocês mostrando como que eu faço pra cuidar do meu rosto. Agora eu vou vir pra sobrancelha e essa parte eu não vou mostrar porque já tem vídeo aqui no canal. Se você ainda não viu, corre lá pra ver, que é o vídeo que eu mostro como que eu faço pra cuidar da minha sobrancelha. Então essa parte eu vou botar bem rapidinho pra vocês, só um minuto. Poxa, gente, infelizmente eu vou narrar essa parte porque meu pai tava vendo o jogo com meu sobrinho na sala. Então não tinha condições de falar porque ia ficar muito barulho. Vou começar botando meu arquinho. Em seguida, eu vou vir com esse corretivo que eu uso da Ruby Rose, que ele é super baratinho, gente, super baratinho mesmo. Esse meu corretivo, ele foi R$9, se eu não me engano. E ele é aquele corretivo de alta cobertura da Ruby Rose. Eu coloco e vou espalhando por toda a minha pálpebra. Em seguida, eu venho com o pó da Belly Angel e aplico na pálpebra para poder formar como se fosse uma base para a sombra. Em seguida eu venho com essa paletinha que é o Quinteto da Louis Ancy, pego esse com o marronzinho mais quente e vou aplicando em toda minha pálpebra, não, pera, só no meu côncavo, gente. Desculpem essa minha voz porque eu tô um pouquinho resfriada, então é isso que temos pra hoje. Eu vou marcando o meu côncavo, gente, com essa sombra todinha. Em seguida eu venho com outro pincel esfumando, esfuma, esfuma, esfuma até cansar. Em seguida eu venho com essa minha paletinha, gente, que ela é da Jasmine. É uma paletinha bem antiga minha, é uma paleta de 15 cores da Jasmine, mas tem essa versão da Louis Ancy também. E na época que eu comprei por R$10. E se eu não me engano, ela da Louis Ancy tá acho que em torno de 20. Venho com esse tomzinho de preto, colocando no cantinho do olho para poder fazer a marcação do peito. Em seguida, normal, né? Venho esfumando isso aí até cansar também. Gente, não o suficiente, eu vou vir com esse meu duo, que é sombra para sobrancelha, e eu comprei esse duo por apenas R$2, gente, sabe o que é isso? Bem baratinho, né? Eu venho por cima do preto porque eu achei que aquele preto não ficou tão legal, então eu coloquei ele pra poder ficar mais escuro um pouquinho. E esfuma normal, né? Normal esfumar, então vai na fé esfumando com Deus e Nossa Senhora.
E troca de pincel sempre, né? Pra poder... O esfumado fica legal. Em seguida, eu volto com a paletinha, gente, e passo por cima do preto pra poder fazer uma base e um contorno ficar bem legal, sabe? Meio que juntar as duas cores. Acho que eu tô tentando fazer uma coisa legal, né, gente? Em seguida, venho com o corretivo, gente, fazendo o recorte pra poder aplicar a sombra. Fazer a base, entendeu? Pra poder pigmentar melhor. Eu venho com aquela mesma paletinha da Louis Vuitton e venho com um tom mais frio, que na verdade eu não ia nem botar essa cor, gente. Eu errei na hora de passar a cor, ia botar uma cor mais clarinha. Só que aí eu acabei errando na hora de passar o pincel na sombra. Mas vai ficar legal, vocês vão ver. Em seguida eu venho esfumando só o cantinho dela junto com a preta e com a marrom pra poder ficar uniforme os dois, né? Tentando tirar a marcação. Vou vir com esse meu glitter corporal, gente. Sim, esse é um glitter corporal da Queen Makeup, que é da By Viviane Araújo, se não me engano. E esse meu glitter foi R$5, gente. Isso aí, vocês não têm noção. Ele é corporal, mas eu apliquei e achei que ficou maravilhoso. Aí agora eu vou vir com essa minha paletinha da Fenza, gente. E essa paletinha eu ganhei. Mas eu vi o preço dela e ela tá em torno de R$15 pra R$20. É uma paletinha de sombra iluminada que eu aplico como iluminador, gente. Eu apliquei abaixo da sobrancelha. Em seguida eu venho tirando o excesso de sombra que caiu no rosto, né? Pra poder fazer a pele. Vou vir com esse meu primer da Ruby Rose, que é o Studio Perfect. Uma coisa assim, o meu inglês não é perfeito. Apliquei só na área ali do nariz e depois fui puxando um pouquinho pro resto do rosto. Vou vir com a minha base, vou misturar dois tons da Ruby Rose, eu vou misturar o L4 com a L15. Em seguida eu vou vir com a minha esponjinha que eu comprei por R$3, gente, lá na central, lá no centro do Rio de Janeiro, no Saara. E vem espalhando toda a base com ela. Só que aí eu acabei usando a esponjinha de queijo mesmo, porque ela já tá novinha, então tá bem... Não tá do jeito que a gente gosta ainda, entendeu? Mas aí eu vim espalhando toda a base com a esponjinha de queijinho. E depois volto com ela e vou dando retoquezinho, bem de leve. Na verdade eu vou usar as duas, né? Uso uma, uso outra, uso uma, uso outra, até eu achar que tá bom. Porque eu não uso o pincel pra aplicar base, gente, porque eu acho que a esponjinha deixa um efeito mais natural. Deixa bem natural. Aí eu vim com o corretivo agora na área da olheira. O mesmo corretivo que eu usei no começo, a pálpebra, pra poder fixar a sombra, fazer como se fosse uma base pra sombra. Aplico em todos os pontos que eu quero iluminar o rosto. Ah, gente, essa minha esponjinha de queijinho eu comprei um saco com 10 esponjinhas por apenas R$4 lá em Nova Iguaçu, na lojinha que tem lá em Nova Iguaçu. Vou deixar linkado aqui no box de informação ou no blog todos os lugares que eu comprei os produtinhos, todos os preços, tudo certinho. Vou vir com outra esponjinha, vocês estão vendo que essa tá limpa, né? Porque eu perdi, é que eu tava usando suja, tive que pegar uma limpa. Ah, gente, eu nem falei o preço da minha base. Eu comprei a minha base da Ruby Rose por R$15 lá no centro do Rio também. E esse meu pó que eu tô usando, ele é da Mary Angel e ele foi mega baratinho, gente. Eu comprei esse meu pó por apenas R$6 numa lojinha também em Nova Iguaçu. Vai vir com esse meu pó, que eu uso, que é um pó compacto, mas eu uso como contorno da Belle Femme. E ele foi R$4, gente, esse pozinho, gente. Diz que esse pozinho foi R$4, que deixa esse tom maravilhoso na pele. Eu aplico e depois venho tirando um pouquinho do excesso, né? Pra poder não ficar tão marcado. Eu vim com esse meu blush aí, que não tem mais quase mais nada, que é de uma paleta minha, que já tá bem velhinha também, que eu
Comprei ela um tempinho atrás, ele caiu, quebrou, então eu tô usando só o resto que tem dentro. Ele foi uma paletinha. A paletinha que eu comprei, se eu não me engano, na época foi R$12. Agora eu vou vir, gente, com essa minha caneta delineadora que eu comprei no AliExpress por apenas R$2, gente, isso mesmo. Eu vou deixar o link dela também lá, se ainda tiver, né? Eu tento fazer um delineado, né? Porque eu não sou boa nisso, não, mas aí a gente tá aprendendo. Delineado pronto, vou botar aquela paletinha de novo da Luzance. E vou aplicar na parte de baixo dos cílios inferiores, perto da linha d'água, abaixo da linha d'água, na verdade. Pra fazer uma marcaçãozinha legal. E eu aplico, gente, todos os tons de sombras que eu usei na parte de cima. O preto, o marrom quente, o marrom frio. Eu misturo todos os tons. E agora eu vou vir com o iluminador, né, com a minha paletinha da Fenza. E vou aplicar no cantinho aí, cantinho da lágrima. Pra poder iluminar, né. Vou aplicar mais glitter, né, porque eu achei que não tava bom o suficiente, porque a gente quer brilhar, então vamos aplicar mais glitter. E agora eu vim com esse meu lápis branco, que ele é da Luzance também, gente, eu paguei apenas R$3 também nesse lápis, lá na lojinha em Nova Iguaçu também. Eu vou procurar o nome das lojinhas, gente, vou deixar tudo aqui pra vocês. Eu compro a maioria das minhas coisas em Nova Iguaçu ou no Saara, lá no centro do Rio. Vou vir com esse meu batom, gente, eu fiquei na dúvida em qual batom usar. E vocês não têm noção de quanto que eu paguei nesse batom, gente. Esse batom é da marca da Anitta, a marca Anitta. E eu paguei, gente, R$2,50 nesse batom. Ele é líquido e ele fica a coisa mais linda na boca, gente. E eu acabei escolhendo o tom meio avermelhado, né, porque pra mim isso é laranja, mas pá, dizem que é vermelho, mas tudo bem. Eu apliquei ele na boca e eu achei que ficou lindo. Em seguida eu venho fazendo o resto dos contornos, né, fiz o contorno do nariz, em seguida volto com a paletinha de novo da Fenda. E vou pegar esse pincelzão aí pra poder aplicar o iluminador, né, porque o iluminador tem que ficar babado também. Vou vir com esse meu rímel, gente, da Luzance, que é a máscara de cílios. Gente, essa máscara é maravilhosa, gente. Eu paguei apenas R$10 nela. Gente, essa máscara é ótima pra se você quiser usar só a máscara, entendeu? Mas aí eu apliquei ela só uma camada pra poder aplicar os cílios, né? Porque foi demorado pra aplicar esses cílios, gente. Não deu nem pra mostrar pra vocês, porque eu ainda não tô boa. Mas eu já vou ter pra vocês aí, né, com cílios. E acabou que eu só filmei eu passando o rímel de um lado do olho, né, na verdade. E agora eu aí, plena, belíssima, com a maquiagem que eu... Gente, no começo eu achei que a make ia ficar uma bosta, mas ficou muito legal, gente, muito legal mesmo. Olha como ficou lindo. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Eu amei a make. Eu estou completamente apaixonada por essa make. Ficou muito linda, muito linda, muito linda mesmo. Olha esse olho, gente, que eu achei que ia ficar uma merda e que no final deu tudo certo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, gente, não esquece de dar um like aqui nesse vídeo. Dá bastante like, bastante like, bastante like. Faça esse vídeo pra sua amiga pra ela também fazer uma make, uma preparação de pele com produtos baratinhos. Se você ainda não é inscrito no meu canal, não esquece de se inscrever aqui embaixo. E também não esquece de ativar o sininho, porque aí toda vez que eu postar vídeo, você vai receber o vídeo em primeira mão. É isso, gente. Fique com Deus. Um grande, super, mega, hiper beijo. E até o próximo vídeo. Ah, gente, todos os produtos que eu usei vão estar linkados lá no meu blog, tá ok? O link do blog vai estar aqui na descrição. Beijo e até o próximo vídeo. Tchau. I'm a fucking fool.
up on me, I'm my sin.